Contra 1, usa seu mapa para achar contratos com recompensas em dinheiro. Isso vai dar o recado. Aumentou na área. Atenção total. Eles me acertaram. Jogando granada! Arma personalizada aqui. Ótimo trabalho. Assegura mais uma dessas armas e vai para a extração. A gente vai descobrir como eles estão entrando em Vondel. Atenção, o helicóptero de ataque inimigo está chegando aí. Marcando a localização de um alvo prioritário. A cabeça dele tá a prêmio. Atrás dele agora. Me acertaram! Preciso de ajuda! Onde é que ele está?
Eu não tô bem. Eu sei que você é forte. Você vai viver. Tem suprimentos aqui. Inteligência confirmou um Frog transportando uma caixa de arma na área. Tá marcado no seu mapa tático. Pode atacar. Fica longe do veículo ou vai levar tiro. Estão atacando! Preciso de reforços! Danificado. Atira mais. Você pediu isso. Acertou. Continua atacando. Outra um, vários operadores desapareceram nessa área. A última localização dele está marcada no seu mapa tático. Acertou em cheio. Continua atirando nesse veículo. Contrato de eliminação. Ultra 1, o Bullfrog morreu. É melhor assegurar a caixa de arma para extrair. Caixa de arma, sua localização está sendo rastreada. Vai logo para a extração. Solicitando ataque! Alvo marcado! Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Preciso
Estou de pé. Tem coisa boa aqui. Encarregado para Ultra 1. Os ventos estão aumentando na AO. É melhor ir para uma extração antes que a radiação chegue. Caminho agora. Ultra 1, Dino 4 aqui. A gente tá indo pra TA agora. Preciso de munição de pistola. Caixa de armas extraída. Bom trabalho.